Operação pré-carnaval, realizada pela Polícia Civil na região do Departamento de Polícia Judiciária do Interior 4, com sede em Bauru, que abrange 76 cidades de 6 delegacias seccionais, além de Bauru, Jaú, Lins, Marília, Ourinhos e Tupã, terminou na última terça-feira, dia 18 de fevereiro, com um saldo de 127 presos. De acordo com o delegado assistente do DEINTER 4, Ricardo Martinez, a ação teve como foco coibir os crimes típicos das festas de carnaval. Participaram da operação 377 policiais civis e foram usados 137 viaturas. No total, foram cumpridos 98 mandatos de busca e apreensão. Durante as diligências, 127 pessoas foram presas, sendo 116 homens. Destes, 27 foram presos em flagrante e 99 foram presos por ordem judicial. A operação terminou ainda com a apreensão de mais de 1 quilo de maconha. A operação terminou ainda com a apreensão de mais de 1 quilo de maconha e cerca de 450 gramas de cocaína. Além das drogas, foram apreendidas 6 armas de fogo, 133 munições, 4 máquinas caça-níqueis e mais de R$8 mil em dinheiro provenientes dos crimes. Foram fechadas 9 bancas de jogo do bicho e 58 estabelecimentos comerciais foram vistoriados. 2 veículos foram apreendidos e 1 veículo furtado foi recuperado.